amor de Deus, peraí, gente, peraí. Olha aí, ó. Estamos aqui em São Paulo, é o nosso último dia em São Paulo. Se você acompanhou aí no Instagram, né? Acompanha aí no Instagram. Vocês ficaram sabendo de tudo, porque a gente compartilhou tudo, né? E aí, gente, o que acontece? Hoje, como é o nosso último dia, a gente vai dar um rolê, né? Dá um rolezinho aí. 25 de março, eu quero ver essa rua conhecida, se tem coisa legal mesmo, viu? Pois é, gente. A gente tá indo na 25. Eu nunca fui lá e eu quero fazer um tour lá. Tipo assim, eu quero bisbilhotar tudo. Quero ver se eu acho várias coisinhas, várias comprinhas. E assim, eu quero levar vocês comigo, né? Onde a maré for levar a gente vai. A gente vai aproveitar o último dia. O que a gente tiver pra fazer, a gente vai fazer. Vamos dar uma voltinha. Eu quero muito levar vocês comigo hoje. Então, se gosta desse tipo de vídeo, de vlog mesmo, vida real mesmo, avalia clicando em gostei, se inscreve no canal se não é inscrito, ativa o sininho de notificações pra ficar por dentro de... É, velho. E acompanha, porque o YouTube, ele só notifica você que é minha amiga chegada, tá bom? Então, se tu quiser conferir esse nosso dia aqui em SP, turistando, gente, tá tudo. Olha, passei pro teto, viu? Passou? Passei, tu passou? Claro que eu passei. Se tu quiser conferir... É só continuar assistindo o vídeo, viu? Simbora. Simbora. Então, gente, deixa eu falar pra vocês que eu tinha esquecido de falar, né? E aí eu vi o Júnior falando e me lembrei. Vou fazer um tourzinho aqui pelo apêzinho que a gente ficou, né? Eu aluguei pelo Airbnb. Foi bem legal, a gente ficou uma semana aqui. O preço foi bem ok, aqui é um lugar bem localizado. A gente conseguiu fazer muita coisa, tipo, o Uber dava bem barato. Então, é muito interessante você ver isso. Porque, às vezes, você encontra uns lugares baratos, só que não é bem centralizado. Você vai gastar muito com o Uber. Em São Paulo, gente, assim, você gasta até 50, 100 reais de Uber, sério. Dependendo do lugar que você tiver. Mas enfim, vou mostrar aqui, bem pequeno, mas é tipo assim, bem prático, tem tudo que a gente precisa. Vou fazer um tourzinho aqui com vocês do lugar que a gente ficou esses dias. Vamos entrando. Oi, cadê o anfitrião? Pode entrar. Tudo bem, posso ficar à vontade? Fique à vontade. Ó, deixa eu dizer pra vocês, ó, aqui é a porta, né? Eu entrei por aqui, obviamente, e do lado da porta já tem um espelhão muito bom que eu me fiz, porque eu fiz vários looks, já mostra toda a vista, todo, né, todo o AP. Aí aqui tem uma poltroninha, luminária, aqui do lado temos essa prateleira, que tem vários livros, tem alguns joguinhos, algumas coisas. Aqui nós temos o sofá, que é como se fosse um sofá-cama, né, gente? Eu acho que é cama-sofá, é mais cama do que sofá. Porque tem até um colchão. Você acha que é sofá-cama ou cama-sofá? Comente aqui embaixo. Aí temos um tapete, temos a TV. Deixa eu mostrar a vista aqui da sala. Ó, a vista da sala é assim, ó. Sim, como eu falei pra vocês, o sofazinho, o tapete, eu aqui. Depois já temos o quê? Como se fosse o quarto, né? Porque é tudo junto, é tudo integrado. Gente, não repara a bagunça, pelo amor de Deus. Porque o último dia, vocês sabem, né? Ó, tu falou pra não reparar, agora eles vão reparar. Não, mas ele já ia reparar, amor, conheço. Eu sei os seguidores que eu tenho. E aí, ó, aqui tem a cama. Aí aqui a gente tem o quê? Uma bancada, que é como se fosse um escritóriozinho e pra comer também. Mas tá uma bagunça, ignorem. Temos as cadeiras. Meu Deus, não dá nem pra ver a cor das cadeiras, de tanta bagunça que tem de roupa. Temos o quê? Um ventiladorzinho. Aí aqui a visão da cama, né? Temos a janela. E do ladinho já temos a parte da cozinha. Ai, gente, ele é muito lindinho esse apartamento, sério mesmo. Ó, meu Deus, gente, tá muito bagunçado, socorro. Eu achei essa geladeira maravilhosa, gente. E aqui... Frigobar. Aí aqui temos o banheiro. É tudo muito bonitinho, gente. Ele é pequenininho, mas ele é muito bem feito. Eu achei lindo. Ó, e aqui temos a vista. Que linda essa vista. E essa é a vista total do nosso AP temporário. Gostaram? Então é isso, gente. Já mostrei aqui, a gente vai cá. Agora vamos descer para tomar café e vamos seguindo o nosso turismo de hoje. E aí, galera, a gente já comeu por aqui. Já comemos, agora é a hora do vamos ver. Agora vamos que vamos. 25 de março, estou ansiosa. Simbora!
gente já chegou aqui, ó. Tá envergonhado, o povo fica olhando, né? É porque tu falou muito alto, Vinícius. Tem que falar alto. A gente entrou por um acaso numa galeria aqui que tem vários óculos. Aí eu já vou aproveitar, porque eu estou atrás de um óculos, porque eu vou colocar grau nele. Aí é uma boa ideia pra vocês. Foi ideia da minha amiga Ju. E aí eu vou procurar esse óculos. A gente já até encomendou a lente, né? Pois é, tudo encomendado, a gente vai buscar mais tarde, né? Aí eu vou procurar a armação. E aí achei vários óculos aqui onde a gente entrou e vamos começar logo. É, porque sai mais barato, sai mais baratinho, né? É muito, né, bom, não? Gente, sai bem em conta essa ideia, então vai. Esses são os lip tints que eu uso muito da DNA. Da e tu nunca tinha achado porque tu ganhou, não foi? Eu ganhei de uma seguidora, gente, 95 tem, viu? Tá R$13. Eu vou levar essa aqui, eu uso a cor cherry. E eu não tenho essa cor red, eu vou levar. Muito bem, você que tá aí, você que é participante do vlog, Vandressa Ribeiro, faz o seguinte: tem esmalte, tem batom a R$1,99 nesta segunda-feira, 16 de setembro de 2019. Dá um abraço pra todos que estão aí do vlog, tamo junto, hein? Gente, eu quero muito ver como é essa peruca, só que eu não posso bagunçar o cabelo, vou usar o Júnior. Eu? Pai. Eu? Vai bagunçar meu cabelo, velho. Gente, outra pessoa. Tá parecendo um cantor de forró. Segura. Olha, olha. E olha coração. Segura. Olha esse safadão aí, ó. Dá uma rodada aí pra... Menina, eu tô passada. Não dá. Esse Wesley safadão. Meu Deus. E a cara de arrependimento, cara de arrependimento da pessoa. Gente, é sério, não compra de cara aqui na 25, porque, ó, você entra numa loja, é um preço, você já acha barato, mas você entra em outra. Gente, essa daqui é muito mais barata do que a outra. Passada, é sério. Gente, ó, pra vocês que me perguntam muito, ó, eu uso muito essa marca aqui, Max Love. Inclusive, nessa viagem, um dos batons que eu mais usei foi da Max Love. Vocês me perguntam muito, aqui tá R$9, olha aqui. Entramos aqui numa loja que é um universo de fones. Fones tão baratos, gente. A gente compra, mas a gente sabe, né, que se ele durar 10 dias vai ser lucro. Mas, tipo assim, eu já tenho um fone do iPhone e eu quero um fone que vai entrar normalzinho. Ele dá certo até pro computador. As caixas muito bonitas, mas olha o preço. Graças a Deus, esse menino achou uma carteira, meu povo. Eu tava muito apegado com a minha antiga que eu perdi, aí demorou pra me achar outra. Meu Deus, é fiel. Bora, você, hein? A transferência aqui no documento tá no gatinha, chegamos, ó. Olha essa cola. Chegamos, 25 de março, ok. Vou já mostrar pra vocês o que que eu comprei, que a gente comprou, que o Júnior também fez umas comprinhas. Comprei sim. E já vamos acular pegar um negócio dessa jovem. Acular aqui é ótimo. É na senha aqui, viu? Se acha, viu? Se acha com essa senha nova. É, amiga, olha aqui o que que a gente veio fazer. Gente, vou mostrar pra vocês o que eu comprei na 25, né? A gente foi lá agora de manhã, a gente viu tudo, vimos tudo, bisbilhotamos tudo. E foi isso que eu comprei e eu já vou mostrar pra vocês. Vamos lá, de make eu comprei o quê? Eu comprei esse pincel aqui. Gente, tudo muito baratinho de maquiagem, é sério, vale muito a pena comprar maquiagem lá. Comprei esses cílios aqui, ó. Ele é um cílio bem bonito, que tava um preço bem legal, comprei 5. Pelo que eu tô vendo aqui agora, eu não percebi na hora, mas são diferentes, tá? Achando que era tudo igual, mas são 5 cílios que são bem diferentes, eles são bem maiorzinhos assim, tava precisando. Comprei pó banana, era louca pra comprar esse pó banana, gente. Inclusive, gente, tem muita maquiagem, dá pra gente fazer um vídeo de make só com coisa da 25. Se você quiser, já comenta aqui embaixo, tá bom? Comprei essa base aqui da Vult, que eu era louca por essa base, gente, que é uma base fluida, uma base bem levinha. E eu comprei o número 6, que era a única que tinha mais clara. Quero muito testar com vocês. Comprei esse lip tint aqui, que é da DNA. Vocês conhecem, porque eu uso muito. Só que acontece, eu não uso essa
cor, eu uso outra. Eu uso a cor Cherry e eu comprei a cor Red. Então eu quero testar, porque assim, eu sou louca por esse lip tint. Assim, pra mim é o melhor que tem, sério. Comprei também essa base, que eu já uso essa base. Essa base é muito boa, da Vult. E a cor que eu comprei foi a cor B10. Atualmente ela é a minha base preferida, sério, do momento. Preferida mesmo, só tenho usado ela. Comprei essa canetinha delineadora da Dapop. Gente, essa marca é muito interessante, porque ela é muito barata. Todo mundo diz que é muito boa. Comprei o quê? Comprei duas máscaras de cílios. Essa aqui da Ruby Rose, ela chama Volumes Máscara. E comprei essa da Vult, que eu já tinha a azulzinha e amo ela. E agora eu vou testar a rosa. A azul por muito tempo foi a minha favorita, gente. Por fim, dessa sacola aqui, que no caso é de uma loja lá, esse batom aqui da Latika, que é tipo um nude, né? Só que ele é um nude mais rosadinho. Eu tenho outro nude da Latika. E aí, sério, eu amo a cor que eu tenho. E aí eu quero muito testar essa, que é a cor 05. Os batons da Latika são muito bons, gente. Sério, muito. A próxima loja que eu comprei, né? Comprei várias coisinhas. Que é isso, gente. Sabe, se eu fiz foi ganhar, porque eu não ia ter comprado isso aqui. É, eu acho que eu fiz foi ganhar. Ó, tem essa necessaire aqui que eu não comprei, não coloquei nas minhas coisas. Vou usar lá na nota. E aí, provavelmente, não sei, devo ter ganhado, que é uma necessairezinha assim, acho que pra colocar pincel, né? Então, vou já olhar a nota, que eu tô um pouco encabulada com essa situação. Que mais? Essa paleta da Belly Angel, gente, eu achei as cores muito bonitas. Olha isso. Olha essas cores, gente. Não, gente, é sério, eu preciso fazer vídeo de maquiagem da 25. É sério, eu preciso. Preciso, pelo amor de Deus, me peçam muito. Me peçam, é sério. Comprei esse corretivo aqui, é da Ruby Rose. Essa minha cor aqui, a L2, é o corretivo que eu mais tenho usado da Ruby Rose, gente. Eu comprei ele de novo, porque eu tô viciada. E aí, ele tá acabando e eu comprei ele. Ele é tipo assim, pincelzinho e tal. Que louco. Gente, olha o valor dele aí. Tá muito barato, gente. Tava muito barato. Peguei também essa caneta delineadora da Louisense. Quero muito testar, gente. Tô viciada em caneta delineadora. Comprei outra paleta da Louisense. Gente, aqui, né, essa loja aqui era tudo muito barato, hein? Eu tive que comprar, pelo amor de Deus. Essa paletinha aqui, que ela tem uns tons bem legais. Dá pra gente fazer coisa bem bacana, né, menina? Que mais? Esse Serum Primer Hidratante da Max Love. É uma marca que eu gosto muito, gente. Eu sou viciada nos batons da Max Love. Inclusive, já vou mostrar aqui pra vocês já. Comprei essas duas cores de batons da Max Love. Pra vocês que me perguntam, eu uso muito, gente. Eu uso muito. É uma versão nova do batom que eu já tenho da Max Love, esse daqui. E aí ele é 24 horas, promete e tal, né? E aí eu comprei essas duas cores aqui, 7 e 8. Gente, eu sou viciada. Que mais? Apontador pra lápisinho de olho. Esses contornos aqui da Macrylan. Essa máscara da Max Love, porque como a marca é muito boa e a máscara tava muito barata, eu pensei, não, vai que a máscara também é muito boa. Então, velho. Comprei o que mais? Comprei várias mascarazinhas. Gente, pelo amor de Deus, preciso de um vídeo. Ó, comprei máscara de pepino, comprei máscara de carvão, comprei máscara Bink, comprei máscara facial, tá? Isso aqui, é sério, isso aqui vai render muita coisa, pelo amor de Deus. Comprei essa esponjinha que eu tava louca por ela, gente. Essa esponjinha de você passar pó translúcido, pó pra matificar aqui, sabe? Tava louca por essa esponja. E por fim, né, na área de maquiagem, a melhor compra que você vai ver hoje, aqui. Presta atenção. Gente, eu comprei um ventiladorzinho, só que eu tenho que carregar, né, gente? Oh, não tem não! A bateria já presta, gente, olha. Falei pro Júnior que eu vou levar pro aeroporto, eu vou levar pra onde eu vou andar. Porque eu moro no Piauí, minha filha, e no Piauí o calor é constante. Mas, gente, esse... Pera, meu Deus, tá acelerando. Esse ventiladorzinho, ele é pra maquiagem, pra secar máscara, pra secar produto, pra secar coisa de skincare. Gente, olha isso. Vou falar pra vocês, eu tenho que falar. Eu vi esse negócio no canal da Joyce. Tu é maravilhosa. Essa indicação foi perfeita. Pelo amor de... Gente. Por fim, gente, eu comprei algumas coisinhas de eletrônico. Comprei esse espelho aqui, porque eu tava... Gente, eu apanhei. Porque eu precisava de um espelho pra viagem e tal, ó, pra finalizar meu cabelo aqui, que eu fui gravar pra vocês nesse vídeo aqui. E eu parei, mas eu comprei esse aqui, ó, que é de mesa, ó, vocês aí. E ele eu consigo transportar, como eu tô tendo muita viagem, então isso aqui é bom demais, gente. Nem sempre você tem um espelho ali pra você, no lugar que você quer se maquiar. Então esse vai ser para as viagens. Comprei um fonezinho, gente, baratinho, gente. Eu sei que ele, assim, não é bom, gente. Eletrônico, eu ia ali na 25, não é uma
coisinha mais frágil, então tudo bem. Mas assim, olha a última e próxima compra que eu fiz, gente, pra colocar no nosso quartinho. Olha a fofura desse relógio de corda, olha, maravilhoso. Ele é muito mais bonito do que o que eu comprei, gente. Foi muito mais caro o meu. E assim, ele é muito mais Tumblr. Mas enfim, minha gente, essas foram as nossas comprinhas. O vídeo, meu Deus, ficou vários minutos. Ficou um vídeo dentro do outro vídeo, mas tudo bem. A intenção mesmo era mostrar pra vocês. Agora aqui vai ficar uma bagunça medonha. Me amem, tá? Tudo eu compartilho, minha gente, olha. Aí aqui a bagunça, ó. Gente, é muita coisa. Dá pra gente fazer um vídeo legal. E ó, meu ventilador, pelo amor de Deus, eu não vou esquecer isso nunca. Aí olha onde que eu tava com a câmera. Em cima da panela. Oi, amor. Júnior. Ele tá se fingindo que não tá ouvindo, gente, pelo amor. Não, não. Amigo, vamos almoçar agora? É porque meu olho... Vamos almoçar. Aqui, ó. Meu olho tá com um negócio muito estranho. Tipo, ele fica se forçando por lá, daí tipo incomoda. Tipo, como se toda vez que eu olhasse pro lado, doía. Bora, tô... você tá chorando. Eu tô dormindo. Vamos almoçar? Vamos procurar um lugar pra gente tá almoçar. Tá falando o quê? Almoçar, que? É? Gente, tá no mundo da lua. Falou o quê mesmo pra mim? Foi. Sei lá, vocês, que isso. Enfim, gente, vamos almoçar. Já tô cansadinha, tenho algumas coisas pra fazer ainda. Temos que arrumar a mala, mas enfim. Eu não sei como vai caber tanta coisa dentro de mala, não eu sei. Eu também não sei. A gente tem que arrumar a mala, galera. Eu vou mostrar pra vocês a gente comprimindo tudo, porque vai ter que dar certo. Agora vamos almoçar? Bora. Galera... Eu tô dando risada agora, que eu agora tô aqui, né? Eu tava, o que é que eu tava falando? Que eu tava meio areado, viu? Mas eu resto aqui, tô inteiro. Tem um drama medonho. Então é aquela hora que você acorda assim, que você não sabe nem onde você tá. Vamos almoçar agora ali, minha filha, que a fome bateu, que a barriga bateu, já tá colando aqui, ó. Tá colando já, um lado no outro. Tá bom. A gente veio conhecer o terraço do nosso prédio, né? Porque o prédio que a gente tá, ele é histórico. Ele é o edifício Copan, aqui de São Paulo. Feito por quem? Pelo Oscar Niemeyer. Oscar Niemeyer. E aí a gente tá aqui no terraço, gente. É uma vista maravilhosa. Pra ver São Paulo inteiro. É muito Exato. Bonito. É muito bonito. Me diga o que você achou dessa vista. Cara, muito lindo, gente. É sério. Muito... Ai, foi muito bom. Foi nas vistas... A gente ficou muitas vezes aqui e vi muitas vistas assim, legal. Mas essa daqui... Foi muito bom. E vamos agora de novo botar a senha. Me acho com essa senha. Minha gente do céu, chegou a hora de a gente arrumar essa bagunça. Temos 4 malas pra deixar ok, amor. Tem muita coisa que a gente comprou aqui, tem os produtos da salão, enfim, a gente vai ter que fazer milagre pra deixar essas 4 malas ok, pra gente ficar pronto pro nosso voo, que já já a gente tem que partir pro aeroporto, porque aqui tudo é longe. 1 hora apenas de viagem. 1 hora daqui pro aeroporto de Guarulhos, sem contar que eu não consegui fazer o check-in, não sei porquê, e aí tô preocupada, então a gente vai começar a arrumar mala pra gente, ó. Parte! Então simbora arrumar a mala! Bora, bora, bora! Chegamos agora na reta final! Bora, bora, bora! Eita, minha gente, agora é a hora de fechar as malas. Vamos lá, amor. Uma já foi, agora a gente vai, ó, pra essa daqui. O medo de dar muito. Deixa eu ir aí, deixa. Foi, eu soquei, foi tudo aqui. Ai. Socorro, Deus. Ai, meu Deus, que medo, amor. Eu tô com medo céu. Dessa daqui, tá mais pesada. É porque ela em si é muito pesada. Ai, meu Deus. Fechar, ela vai fechar. O negócio é peso. Peso. Tem que ser até 23 quilos pra despachar. Vamos ver agora. Ah. Falando, fiel. Vamos lá agora, filho. Tchan, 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 tchan. Vai. Olha aqui, tu tem que vir olhar. Fala, meu Deus, pera. Deixa eu ver, vai, de novo, de novo. Vai. Passou do 25. Passou do 25 quilos. Passou. Quanto é que paga? 2 quilos? De excesso? Não faço ideia. Bora fechar a mala, rapidão.
gente, deixa eu mostrar pra vocês aqui meu lookinho, meu aerolook. Olha aqui, ela toda no branco. Eu ia de moletom de parte de cima e parte de baixo, né? Mas como tá fazendo calor, eu decidi com uma camiseta fresquinha, né? Calça moletom e coloquei a parte de cima aqui pra usar como jaqueta se fizer frio no avião, que é provável que faça. E aí, nos pés eu coloquei aqui o fila. Vem mostrar teu look aí, teu aerolook. Se acha. A gente tá tudo no moletom, ó. Então é isso, né, bebê? Bora? Bora lá. Galera, vocês não sabem, olha aqui. Estamos no Uber aqui. Executiva, a gente já tá de executiva no Uber. Pois eu é. Nunca tinha visto aqui a qualidade aqui. Tem uma TV pra mim, tá? Tem uma TV? Tem. E olha pra mim, olha o tamanho da minha aqui. Rapaz, o homem aqui, ó. O homem aqui é desenrolado, viu? Mostra aí a surpresinha aí, ó. Gente, olha o tanto de comida. Meu Deus. E a gente, você piscou e olha onde estou. Já estou aqui na minha casa, em Teresina. Chegamos. É de madrugada, acabei de chegar em casa, né, do voo. Graças a Deus, é tudo certo. E eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, avalia, clica em gostei, se inscreve no canal. Comenta aqui embaixo se você gosta muito desse tipo de vídeo, de vlog, de acompanhar aí nossa rotina louca. Então é isso, meus amores. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Eita, e vamos embora tomar um banhozinho pra dormir, que eu tô cansada. Eita, menina, mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Beijo, tchau.